Gael tá estragado, tem que pegar as ferramentas pra arrumar. O Fernando tá com as ferramentas pra arrumar. Vai, Fernando, arruma aí. Arruma de um lado, do outro. Tem que arrumar esse caminhão seu. Ali. Tá quebrado o amortecedor, Fernando? Não, aqui, que embaixo. Ah, é, desse jeito mesmo. Agora encaixa aqui pra ver se arrumou. Encaixa. Deixa eu ajudar você, Fernando. Aí, agora tá funcionando, ó. Agora pode ir embora já.